E eu me sinto abraçado, como um torcedor que representa toda essa nação São Paulina dentro de quadra, né? E a torcida sentiu um time aguerrido, querendo dar um passo a mais. O Betinho deu conta, o Túlio, o Pipoca, a gente deu conta ali. E aqui dentro de quadra a gente foi aquilo, a gente foi resiliente, foi brigador desde a primeira bola. Isso só foi para coroar essas duas partidas brilhantes que você tem dado. Vai acabar! Vai acabar! Está na grande decisão! O São Paulo varre o Colosso!